Superior de Gestão Pública EAD da UNOeste é de curta duração. Em apenas 2 anos, você sai pronto para o mercado. E onde é possível trabalhar com essa formação? Tanto em empresas públicas e privadas, como no terceiro setor. E no caso dos órgãos públicos, tem espaço na esfera estadual, municipal e federal. O gestor público também pode trabalhar como assessor político. Resumindo, o desenvolvimento de instituições, cidades e até do país passa pelo olhar e pelas mãos do gestor público. E digo isso porque é ele quem faz os diagnósticos do cenário político, econômico e social a partir de uma visão estratégica. O gestor público é um profissional com conhecimento nos valores éticos e princípios da administração pública para a prestação de um serviço público de qualidade. No dia a dia, ele trabalha na elaboração e avaliação de modelos orçamentários, relatórios fiscais e projetos de investimentos públicos. Também adota e utiliza sistemas de informação e ferramentas gerenciais que contribuem para ampliar a capacidade de governança e governabilidade. Conhece a Lei de Responsabilidade Fiscal e sua aplicabilidade nas várias esferas da gestão pública. E com todo esse conhecimento, o gestor público tem um enorme diferencial, porque leva uma vantagem em uma área muito concorrida do país, a dos concursos públicos. E eu te explico o motivo. A matriz curricular do nosso curso tem matérias ligadas à legislação mais cobrada pelos concursos. E com isso, você está à frente de outros concurseiros. Quer uma carreira promissora? Venha fazer gestão pública EAD na UNOeste.